Sanfoneiros do Brasil. Seguinte, galera, tô aqui com o acordeão melodiano, uma gaitinha simples aí, ó, de cada para quem quer começar os estudos aí, certo? Uma gaita reduzida, 120 baixos, possui aqui, ó, 5 registros nas teclas, certo? A gaitinha está em bom estado de conservação, tem 1 registro nos baixos, 120 baixos, as correias são usadas. A parte de trás dela aí, ó, tranquilo. Aqui é o outro lado dela, bom, galera. Aqui é a parte interna dela aí, ó, embaixo da tampa, certo? Uma gaitinha aí, tercinha de voz, reduzida. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó. Aí a gaitinha não tem nenhum defeito, tá, galera? Funcionando aí muito bem. Os registros dela. Bom, galera, aqui é a parte interna da acordeão melodiana. Então, galera, esse aqui é um acordeão terça de voz oitavada, tá? Reduzida. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, o pico dela, tá vendo aí? Não sei se vai dar pra ver muito bem. Aqui é outra partezinha ali. Terça de voz, quinta de voz nos baixos aí, ó. Não possui requinte aqui. Então, a gaitinha é muito boa aí, galera, ó, pra quem tá iniciando os estudos. Aqui a parte da frente aí do fole. Boas condições. Tranquilinho, galera. Então é isso aí, aproveitem. Para comprar é só acessar nosso site, o sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco, galera. Beleza? Valeu!